Salve galera, tiozão japa na área, mais um jogo comentado. O título de hoje é Blood Roots. Leia a descrição para ver o preço promocional desse jogo com 55% de desconto. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter novidade por aqui. Aproveita e deixe seu like e compartilha com os amigos que vai ajudarem muito na divulgação do canal. Valeu mesmo, hein? Pessoal, nunca pedi nada. É de graça se inscrever aqui no canal. Dá essa força aí. Valeu! Blood Roots é um jogo de ação em plataforma com visão aérea 3D, sem controle manual de câmera e mundo aberto. Abertura e cutscenes animadas, estilo anime, e gráficos poligonais durante a ação. Com uma trilha sonora empolgante, bater é preciso, afinal, basta um golpe para morrer e começar desde o início da fase. Tudo que está em destaque no cenário pode ser usado como arma. Há armas de contato corpo a corpo, objetos que podem ser arremessados, barris que podem ser chutados ou rolados, assim como uma carroça de feno por cima dos inimigos. Alguns erros foram mantidos por conta da diversidade de armas utilizadas. Vou ler a sinopse para vocês. Traído e abandonado para morrer, o Sr. Wolf está louco para encontrar seu assassino e cumprir sua vingança sozinho e em menor quantidade. Felizmente, para o Sr. Wolf, o mundo é sua arma em Blood Roots, um jogo de ação implacável que ocorre no Grande Estranho Oeste. Você fará coreografias ultraviolentas de combinações usando tudo ao seu redor, desde machadas a escadas e cenouras. É improvisar ou morrer. Enquanto o Sr. Wolf luta até o centro do mistério, porque ele foi traído? Um mundo repleto de armas improvisadas, que não só mudam a forma que você luta, mas como você se vira. Improvise os combos mais fatais e compita pela fama em placares de líderes mundiais. Lute por uma variedade de níveis feitos à mão, desde florestas congeladas até enormes montanhas. Vivencie o conto de vingança do Oeste com um elenco incrível de personagens. Fim da sinopse. O jogo está traduzido para o português brasileiro. Para variar, mais um jogo comprado em promoção com desconto de 55%. É R$ 47,20, válido até o dia 22 de junho de 2023 na PlayStation Store. Publicado por Papercut, censura 16 anos por conter linguagem imprópria e violência, é para um jogador local, lançado em fevereiro de 2020. Classificada como ação. Informação importante: é platinado. Tiozão Japa agradece sua visita aqui no canal. Até o próximo vídeo, galera.
Huh?
Ha ha ha!